Não, ah, é. Bora. Enquanto vai passando aí, você não vai A, a é o seguinte, cara. O Manchester City, a gente já vem falando aqui, eu já bati nesse ponto com o Caio, hum. que quando joga com o time fechado, o Julian Alvarez é muito melhor. Sim. Hoje, ele jogou, ele puxou o Arsenal e o Arsenal, blá, vou pressionar. Só que o a Arsenal pressão, caiu, né? A pressão com o Erling Haaland é absurdo, pô. Bola para ele, fez a Bozada. parede. Tocou, debrui no mano a mano com o Gabriel. Não tem como. Gol. Não, e assim, o De Bruyne exato. colocou a bola no único centímetro que a bola passaria. Só, é, pô. e a bola foi por fora. É? Aí, a gente tava vendo isso, foi muito louco. E além disso, tem um lance, passa tipo... Depois do gol, passa uns sete minutos, acontece a mesma coisa. Sim. Pressiona a bola no ralo de De só que aí... E o ralo de né? bota a, o pezinho ali, né? E o é. De Bruyne tem dois e, marcando e ele, E bota né? e bate pressionado. E ia ser gol, porque ia ser cruzado. E o Gabriel Magalhães foi muito bem. Então, assim, ele, a gente tem que falar... Mas, assim, é, esse jogo pro Haaland com espaço, o jogo de força, um contra um, cara, ele vai deitar e rolar. E uma outra coisa. O Arsenal, sendo pressionado pelo City, não sabia o que fazer. Por quê? O Arsenal, o City subia, só que o City ele não só subia com os atacantes e zagueiros e o bloco. Hum. Ele, os, os volantes do City estavam praticamente quase no, no individual. Então, o você, tá né? você recebendo a bola de costa, o cara já chega em você, não tem o que você fazer. E aí o que, que o, o, o Arthur tentou? Ele pegou o Zinchenko, em determinado momento ele botava é, o, o nosso Ben White, o Holding e o Gabriel Magalhães. E o Zinchenko fazia o volante, o primeiro volante para dar uma opção entre os zagueiros. Só que, que ele, o, o Guardiola fez? Mandou acompanhar. Ele não parou na zona. Ele falou, acompanha, acompanha, pressiona. E essa pressão... O Rodri aparecendo no vídeo. Era pra tentar jogar a bola no saca. O saca hoje não estava tão bem nessa saída de bola. E o Gabriel Jesus... Encurralado no meio de dois zagueiros grandes. O que, que ele fez? No saca. Ele botou um zagueiro em cima do saca. Então a bola por alto, o Akanji tira de cabeça. Ele gente, não botou Akanji. o Ake de lateral esquerdo, ele botou o Ake de zagueiro. E o verdade. Akanji na esquerda. É o que a gente falou. Os quatro fazem é, tudo ali seja, na defesa, ou seja, né? O Ake, ele era o cara da sobra. Sim. Se o, se o saca passa, o Ake pega. Então virou um jogo, lógico, um jogo muito tático. Mas o Guardiola conseguiu subir. E o Arsenal não conseguiu criar no primeiro tempo. Ó, o Pedro falou aqui, ó. Foi falha do Ramsdale no primeiro gol pra mim. Você achou falha do Ramsdale? Não, eu achei falha do Holden. O Holding não pode deixar o Hala dominar a bola. Não, inclusive, eu, dominou. a estatística que falaram no, no jogo, que com o Holding, nesse ano de 23, a média de gols sofridos era 1.8. Praticamente aí, dois gols, então o dobro, né? Ó, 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 olha só pra você entender. Ah. Mules, qua, quais foram... É, quando pode que tirar o esse vídeo aí já, Mules. A a a tem o quê? Uns quatro jogos? Cinco jogos? Tem uns cinco jogos, cara. Uns cinco jogos. Sabe quem saiu o a O meu mano, meu mano se falou que o Aken não jogou. O que jogou? Tá na escalação, pô. Você tá metendo louco, irmão. Tá jogou sim, jogou? Era o Aké, não era? pode ser outro outro homem negro lindo, pô. Era o Akane. Não, o Akanji tava o jogando na zaga. Mas... Ah, ele trocou com o Walker, mas é na escalação hum, deu o Aké, verdade. Entendi, ele entendi. jogou com o Stones e o, e o Rubem Ruben Dias e o Akanji na esquerda, mas era na escalação que a Premier League dá, ela botar tinha o AK, Aké, AK. tinha o um Aké. Ah, ele trocou tipo ele na trocou, última é, hora. Ele trocou, entendi. exato. É, e aí, porque também? Porque o Walker é um ótimo marcador, né? Tem que falar isso. Ele corre pra caralho, né? Grande Kyle Walker. É. E aí, beleza. Hum. É, o Rodri, Rodri De Bruyne e Gundogan fechando praticamente. E sabe quem não jogou. Quem saiu do time há seis jogos, Mules? O Saliba. Saliba. Que era o melhor jogador, o melhor, jogador da zaga do Arsenal. É, é o que falaram, né? Que foi justamente nessa mudança aí que o Arsenal começou o a Holden, sofrer mais gols por jogo, O Rodri né? nunca deu certo no Arsenal. E no principal time, ele vai ser o A, o cara que vai resolver o problema. Desculpa, coloca o Ben White na zaga e joga um nomeaço. Ben White que tava com um pezinho ali, é. né? Que deu a, a condição pro gol Salibar do que era o Stone melhor Stone. zagueiro Foi do Arsenal. Stone, Stone. Stone. Saiu Machucado. e o melhor atacante entrou, né? Que Gabriel Jesus voltou da contusão. É. E aí vem fazendo esse show que ele sempre faz aí, que não Ó, é. O cara. Fabrício Luiz comentou aqui, se não me engano, o Arsenal tem jogos a menos em relação ao City. É o contrário. Irmão. É o City que tem mesmo. O City tem dois jogos a menos que o Arsenal. Foi agora a diferença pra dois pontos, é isso? Ou um ponto? Dois dois pontos, só que o, o City tem seis por jogar ainda, então o City ganhando os dois vou ficar com quatro na frente e aí, do já. do Arsenal, né? E aí não tem mais confronto, né? Entre City e Arsenal, e o Arsenal vai ter que torcer para o City perder esses pontos aí. Numa tabela que tá mais fácil pro o City do que city. pro Arsenal, né? É. A gente pode até dar uma olhada aqui na sequência ah, do jogos. o intuito sempre foi ser vice. É... O Vinícius comentou aqui, ó. Agora, pra sacramentar o ano do adultério, teremos o um confronto entre Courtois e De Bruyne. É. Esse ano tá insano. Aqui, ó, pra ilustrar e reforçar, é uma informação, o dado que eu falei. Os últimos cinco jogos do Arsenal. Uma vitória, uma derrota agora e três empates. Esse empate foi o empate contra o Lanterna. E pô. o City vem de 5 vitórias. Ou seja, é o Sa E quantos o, gol, 20 o gols? 20 gols. O Sabato fez muita diferença. E não é que essas 5 vitórias, Matheus? É. É metendo 3x0 no primeiro é, tempo contra. Foi que o que? É contra o Leeds, isso? 3x0 no primeiro é, tempo? 2x0. Ou foi o Leicester? Foi um dos dois. Não, foi o Leicester, é, né? Foi o Leicester. Foi o Leicester o Leeds foi ao contrário, né? Ele, foi, ele empatou. Não, não, né? tô falando do City, não do Arsenal. Ah, tá que foi, meteu 3 a 0 logo no primeiro tempo aí tira a Holland para descansar foi o Leicester é, é, seis no outro jogo e assim é só vitória acachapante tipo eu sou o melhor aqui eu vou demonstrar que eu sou melhor contra todo mundo e é, contra e eu, a mãe pode falar uma coisa. hoje para mim foi o talvez o melhor City da temporada é, um time muito concentrado, o, a, a, o, o time muito sincronizado, os toques de bola muito rápido. Sim. Cara, ele achou, botou o Bernardo Silva, mas ele recuperou o Mares no final de semana. É o que a gente gols, tava falando, 3, 3 se 0, não fosse de o Ramsdale, era 7 a 1 pô. Ramsdale inclusive tem que bater palma, viu? Tem que bater puta palma puta, mesmo. Puta, melhor goleiro da temporada disparado o Ramsdale. catando pra caralho, muito... O Arsenal, eu, eu vi um, hum. um, um, um mano a mano no, no início do jogo, e o Arsenal tinha seis jogadores, Contra esse time do City, realmente... Sim, na o Fred ó, fez o mano a mano assim ó, também. Ó, ó, o Ramsdale, o Ben White é melhor. Aí tem é, o Saliba, era pra estar nesse time, junto com o Stones. E na esquerda, você pode colocar tanto o Zinchenko quanto o Aki, que os dois têm uma boa temporada. Aí no meio de campo, Rodri, Odegaard e Gundogan, se não me engano. Saka e Martinelli e Haaland. Haaland, obviamente. E assim, temos que falar de outro nome, cara. Quem? Que nos últimos cinco jogos... Cresceu, os seis jogos mais ou menos, cresceu pra caralho pro City que é o Jack Willis. Nossa é Senhora! É brincadeira não, assim, o que o senhor tá jogando. Ó, a, de novo, a gente sempre fala que quando a gente tem que dar o braço a torcer, é. e temos que dar o braço a torcer pro Roger Inglês, pô. O Roger Bizarro. Inglês está Bizarro. fazendo loucuras, pô. Tá ah. fazendo... Agora ele tá fazendo jus ao valor que foi e Tá no... fazendo jus ao valor. Tá jogando muita é, bola, é, mano. E aí a gente faz essa pergunta. Agora ou agora tá precisando, né? Porque agora começou a hora de decidir a temporada, Sim, né? Sim, não. E é o, é é o momento que... que o City tá crescendo. Isso é muito louco, né? Isso realmente... É peste de campeão, né? é. No momento que você tá funilando. E tá chegando em semifinal de, de Copa. Tá chegando em semifinal de Champions é. de League. Tá chegando no jogo decisivo. Bota esse aí na tela pra gente. Esse é muito bom. <laughs> Ai, cara, eu não me aguento. Oh. How many times did Manchester City beat Arsenal é this season, early É isso, Fabrício. Three. Fabrício falou: Greenish que tava em caixa. Exatamente. E assim, é o mérito guardião. <laughs> só que a gente <laughs> chega. Tá, tá muito bom. Tem uma coisa que a gente tem que falar também, Caio. Porque... O City tem esse ano duas hum. coisas que nas últimas duas temporadas foram os principais fatores. Um, um centroavante de área. Sim. Que é o Haaland. E, um não, cara e é faz... assim, um, o melhor centroavante do mundo. O cara que tá fazendo a diferença Fora isso, Monsa, né? Que era um cara que fazia a diferença, Fora isso. E uma boa daga. O Rubem Dias... Num bom setor de, defensivo, defensivo no tem, geral, né? É, porque, assim, sabe o que ele achou? Que eu acho que é um dos grandes méritos do, Gabriel, do Guardiola. Hum. O falou: é os quatro defensores, né? Quatro defensores mesmo. Podendo jogar. fazer fazem as quatro. E né? se precisar jogar com o Walker, ele joga. Se precisar jogar com o, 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 o Ake, ele consegue jogar. Mas o Akanji, que veio pra ser zagueiro, tá fazendo bem lateral. Isso acontece por dois fatores. Porque ele não precisa, o Caio, e hum. os pontas deles. Não precisa de ultrapassagem, porque eles têm um contra um muito forte. Ele cria. Ele cria. É, momentos do jogo em que o Bernardo Silva vai estar no um contra um, em que o Jack Reed vai estar no um contra um. Então, esse um contra um é o que ele precisa, porque esses caras são fortes no um contra um. Eles são muito. O Haaland no 1 um contra um, porque a galera fica se concentrando. Que é assim: se você dobrou na, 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 na ponta, em uma das pontas. Vai o sobrar. De Bruyne e Haaland estão no Vai sobrar, mais. é. E outra coisa: o Gundogan. É uma peça chave. Fazendo mano. sua temporada de despedida, despedida né? Despedida, capitão. Consiste? Fazendo gol pra caralho. É, e ele casou muito bem com o Rodrigo. O Rodrigo jogando o Rodrigo muito. É, Jesus o, é Rodrigo, Cristo, pra mim, mano. O é um cara muito fora da curva. O que só não dá é, aquela, é aquele calção em cima da blusa do Rodri, né? ali não tem condição. É é fora tenebroso, isso. Tenebroso. Joga muito, irmão. Sem condições. E ele é um dos caras. Tá... mas o time todo ah. do City, eu acho que tá fora da curva hoje, mano. Cara, Fala um cara aí que acho. tá. Que tá... Básico, é, só eu, básico. O Ederson. O é o Ederson, de fato. Mas é que o ele, acho que ele é... não tá sendo nem tão... É... Mas, Como isso, é que é a palavra? A nossa, o sistema não foi, não foi tanto... É, utili não utilizado, né? Mas ele não foi tão testado. Porque a, o setor defensivo é muito forte, né? Sim. Inclusive hoje é, tem o gol, é, que é um gol que a bola meio que pipoca na é, área, é, né? Que nem o Arsenal, é, né? Mas assim, é, a gente tem que ver que... O, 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 o City, ele cria situações para determinados adversários, que a gente falou. Quando o, o Arsenal, quando o Arsenal tava 1 a 0 em determinado momento o Arteta pede pro time voltar. E marcar atrás. Sim. O isso começa a ter dificuldade. Por quê? Começa a tocar mais de lado. Kensho encaixota o E foi Howard. quando o City deu uma diminuída na velocidade do game, né? Porque na... começou... Fez, faz o gol com seis minutos. Com, sei lá, com 10, 12. É essa a chance é. aí do, do, do de, de Bruyne Bruno. que... Quem que é que, que faz o bloqueio? O Gabriel, o Gabriel Magalhães. Magalhães. né? E ia ser é gol. Se você vê na câmera de trás, você vê que a bola é, tava Bruno, indo pro gol. Tá o Gabriel Exatamente. E o que o Fabrício comentou aqui, que eu ia falar também... Tem o Foden ainda. Essa é a diferença de Arsenal e City. É que, pô, o, Não, tem Foden, o Arsenal... Tem o Tem o exato. O Arsenal vai... Ah, vou substituir. Vou botar o Saka e o Nelson. É, Who não, the fuck a... is Nelson, mano? Entra Niquet... Nelson entra Jorginho? <laughs> Niquet... Entra Trossá. É, Jorginho não tá no cima de momento, mas... Não momentos, mas... Bem, mas assim, Niketia é Mas, pô, um aí baixo. você olha pro banco do, do City. Tem o Foden lá esperando tranquilamente é. pra entrar. Ó, Tem Kyle Walker pra entrar. O falou uma coisa Tem é o Julian boa. Alvarez. Julian Alvarez, pô. Desde que Jesus voltou, parece que ele arrebentou o futebol da galera. Tá pipocando fino, concordo. Ele não fez bem pro, pro City. Não, não e antes da contusão, tava jogando bem, mano. O nosso querido Manchester City... Hum. Ele entrou também com um nível de concentração absurdo. Pô, porque a gente tá falando de decisão, que o De Bruyne muitas vezes é cobrado por não ser o cara. Hoje ele foi o cara. É, ele, góbio ele participou com o Haaland, mas ele não tinha um Haaland, né? Sim. O Agüero, ele, ele tava em outro momento da carreira. O Agüero! De Bruyne, o Agüero também em outro. E foi genial também. O Agüero é gigantesco. Sim. Foda isso, né? O Agüero passou tantos anos no City. Porra, glórias pra caralho. Não vai deixar de existir. A história dele tá escrita. Mas o foda que o Haaland... Lá pra fazer a história dele não, o agüero, de e no esmario. Ele nunca né? vai ser esquecido porque ele tirou o sítio da nhaca quando ninguém tirou. Sim, não, claro, Roland, jamais, o jamais. O agüero, eu acho que assim, o salto que o agüero deu é maior que o salto que o ralo Tipo, o, o, o agüero andou pro ralo de correr. É isso. Se não tivesse Naldo, não tinha não, Rita. E, É isso, e, por... Não, e é outra parada. É o agüero, o agüero ele ganha pra tirar a nhaca de seca. Do City. Sim, sim. A Renaca de Premier League. E o jeito que foi, no último lance. Agora! Caralho, ele nunca vai sair da história e vai ser a memória afetiva sim, da, tipo, sim, dos sim. caras a mais foda. Porque ele foi pro, Foi o primeiro a acreditar no projeto, essa sim. é verdade. O Haaland, ele vai subir o sarrafo. E dá mais você ganhar a né? E, vai, e dá mais você ganhar a e assim, e aí vai só restar a longevidade. Sim. Porque se a longevidade dele foi dois, três anos, o Agüero vai ser maior e o De Bruyne claro. vai ser maior que o Haaland e todo mundo vai ficar lembrando que é a Champions do De Bruyne. Exato. Então, é a era do De Bruyne, é. vai ser a era de Bruyne, então, assim, né? Sim. É porque a, do, a gente tem que lembrar, porque existem algumas eras lá, né? Que é a era Agüero e Company. E Sim. aí agora a De Bruyne que continuou. Então, assim, é sempre legal que é a era Guardiola, né? também vai ser lembrado como isso, né? Se, claro, não. Sem dúvida você vai falar é o sentido cardinal, pô, é o sentido é. Na, nos livros de história... não tem livros, né? Mas, nos é. tablets de história do futuro vai ser isso. Não.